salve, meus queridos! Mais um dia de jogo aqui no canal Futebol pelo Mundo. Estou diretamente aqui de Joinville, ó, belíssima aqui, Rua das Palmeiras. Sensacional aqui, galera, bem no centrão aqui da cidade catarinense. E hoje é dia aí da final da Copa Santa Catarina, Joinville e Concórdia. Primeiro jogo, Concórdia ganhou por 1-0, Joinville tem que ganhar. Promessa de recepção da torcida lá na Arena Joinville. Vamos ver, promessa de jogo bom. Uma coisa boa aqui. Comecinho de tarde, bem calor, mas tô na sombrinha no banquinho e vou aproveitar aqui para mexer no aplicativo do OneFootball, ver se tem algum jogo lá passando aí de Bundesliga, Ligue 1, porque a transmissão é gratuita lá. Então faz o download aqui do OneFootball. Joinville é a maior cidade em termos de população do estado, mais do que Florianópolis, inclusive. Então, uma cidade bem importante aqui para Santa Catarina. E o time do Joinville Esporte Clube, o JEC, também tem uma importância muito grande aqui. É um time muito tradicional, que não vive seus melhores momentos, logicamente, porque está na Série D. Nessa temporada também não conseguiu acesso para a Série C. Mas tem uma torcida muito fanática e apaixonada. Direção aqui, Arena Joinville, tá um calorzão muito forte aqui, ó, solzão. Olha esse céu aqui, olha isso, não tem uma nuvem, tá uns 30 graus. Olha que da hora, tem um ursinho ali, ó, não sei se é a Peppa Pig, é uma coisa rosa ali, ó, um carro, não dá pra vocês dar pra ver, ali, ó. Caramba. Já estacionei e a arena tá ali, ó, olha que bonito, ó. Um estádio bem legal, vim uma vez aqui contra o Criciúma no Campeonato Catarinense 2020. Inclusive foi o último jogo que eu vim com torcida antes da pandemia. Torcida do Joinville reunida aqui para recepcionar o ônibus do time. Torcida organizada, União Tricolor. Jack chegando aqui na arena. É o apoio da torcida para os jogadores. Rapaziada, tô com a torcida do JEC aí, pessoal, todo mundo inscrito no canal ainda. E aqui o Icing da Bola também, meu parceiro Andrezão, também a página, ó, vou deixar aqui na tela, segue lá. Tá com quantos, Kai? Pô, 74 e alguma coisa. Tá grande. Deixa eu chegar 75 aí, por favor. Cola aí. Vamos lá, cola na página aí. Palpite pro jogo hoje. Ah, vai ser 2-0 pro JECão. 2-0. Vamos lá, palpite da rapaziada aí, vamos lá. 4-0. Confiante aí. 3-0, JECão, 3 gols do Alisson. 3-1 com um sofrimento grande e desnecessário pra gente. 2-0. 3-1 de virada. Ó. Oh. 3-0 nós. Certo? 3-1 de virada. Ó, oh, o Raiz aí, ó. O que que é? Mostra aí.
representa a modernidade do Joinville. A bicicleta aqui com quatro volantes aqui, ó. A bicicleta do Jack. Só o Joinville tem isso. Aqui é a buzininha. E eu venho agitando, né? Música rolando, né, pô? Mas isso aí é bom pro carnaval, hein, cara? Mais ano, Cris. Obrigado. Você que quer um conteúdo top do Jack ou não, segue aí o Jack Depri Underline, uma das melhores páginas. Tá aí na tela, galera. Vai lá, segue o Bravo aí. Quem mais tem página aí? Aqui, ó. Gustavão tem página também. Jack da Zoeira. Instagram. Arroba Jack da Zoeira. Fechou. Quem mais? Quem mais tem página aí? Quer fazer o merchan aí? Vai lá. Arroba Jack Fiel Underline no Insta. Jack Fiel Underline. Tem página também, não? Jack o Terror da SC. Ô, louco, ó, só os caras do Instagram, só os blogueiros aqui, rapaziada. Tô com os grandes do Jack, ó. Esse aqui não tem. É só esse que eu... Tem que fazer. Aí, galera, entrando aqui no, na Arena Joinville, olha que legal, estacionamento. Primeira vez como imprensa aqui. Corredores aqui da Arena, olha que legal. Aqui é a parte social, parte coberta. Também mais pra lá. Agora sim, meus queridos, vem entrar comigo aqui, espero, né, representá-los aqui dentro da Arena Joinville. Já estou aqui, ó, dentro da Arena Joinville, faltando 10 minutos mais ou menos para iniciar o jogo. Meu querido, se você quiser acompanhar tudo aí das notícias do futebol, tempo real dos jogos, transmissão de Ligue 1, Bundesliga, é só ir aqui, ó, no primeiro link aqui do Amo Futebol. Além disso, você baixando vai ajudar muito o canal. Então vai lá, meu querido, eu tenho certeza que você vai gostar. É o melhor aplicativo de futebol que tem. Confia, pode confiar e baixar aqui. Hino de Santa Catarina aqui, dois escudos, um troféu tão desejado aqui da Copa Santa Catarina. Começa a final da Copa Santa Catarina, Joinville e Concórdia. Olha como é que estão as arquibancadas aqui, bem vazias, galera. E ali tá o Coelhão, ó. Coelhão aqui, mascote do Jack aqui da hora. Camisa 10. Técnico Vinícius é o próprio aqui do Joinville. Impedindo o gol do Concórdia, galera. Olha só que coelhão bonito, galera. Duas grandes orelhas, um dentão. Eu tinha um coelho chamado Choquito. Infelizmente ele faleceu, mas ele teve muitos filhos. Aí 20 e poucos. E este lado um bandeirão bem grande também da organizada. Olha o show do gol. Nossa senhora. Puta, pô, gol. Intervalo de jogo aqui na Arena. Por enquanto, Joinville 0, Concórdia 0. Esse resultado vai dando título aí pro Concórdia, que ganhou o jogo de ida por 1-0. Tô numa sacadinha, solzão. Até tirei a máscara, né? Que tô sozinho aqui. Olha como é que tá o sol aqui em Joinville, galera. Tá um calor sinistro, sinistro mesmo. E ó, tá rolando sorteio lá no Instagram do meu parceiro, @EinsteinDaBola. Essa camisa aqui, ó, do Joinville. Então vai lá pra concorrer. É no segundo link da descrição aqui, ó. Vai lá. Quer ganhar essa camisa do Jack? É só no Instagram, lá no @EinsteinDaBola, aqui no segundo link da descrição. Começa o segundo tempo aqui para Joinville 0, Concórdia 0, para definir o campeão da Copa Santa Catarina. O técnico de Concórdia tá bravo ali, galera. Nossa senhora, que horror, galera. Olha o bandeirão, mano. Descendo. Essa Copa Santa Catarina, ela aí é como se fosse um campeonato catarinense, só que realizado no segundo semestre, com equipes ali que não tem calendário para jogos, né, ali no, na segunda parte do ano. Então é um campeonato importante ali para essas equipes. E é bacana porque ganha uma vaga na Copa do Brasil. Nossa, virou uma bike ali, mas tava com o pneu furado. Não deu muito. Finalzinho de jogo aqui na Arena, galera. Clima bem intenso aqui, 0-0. Tá quase acabando o jogo. Concórdia tá sendo campeão. Os jogadores estavam se xingando até um tempo atrás. Os últimos lances do jogo, galera. Falta perigosa pro Joinville. Gol do
decisão para os pênaltis aqui na Arena. O Luiz atirou o Coelho aí, galera. O Coelho tá indo embora. O Coelho tá indo embora. O Coelho expulso de campo. Termina o jogo na Arena. 1-0 Joinville. Teremos pênaltis na final da Copa Santa Catarina. Jogadores se ajeitando aqui, vim pra pertinho do gramado. Alerta de pênaltis, meus queridos. Teremos emoção aqui em Joinville. Vamos ver quem vai ser o campeão. Começar a decisão por pênaltis. Jogadores ali ajoelhados, galera. Vai, 2x1 pro Jack, galera. Então, jogadores do banco ali, ó. Todos um do lado do outro, abraçados. Olha os pássaros lá atrás, olha que espetáculo. Olha isso, da hora. Dois a dois, galera. Três a dois pro Joinville. Três a três. Olha a tensão no ar aqui, galera. Tensão no ar. Quarto pênalti pro Joinville. Vamos ver o que vai dar. Quatro a três. Defende o pênalti. 4-3, galera. Se o Joinville fizer, é campeão. Vamos ver. O Joinville é campeão da Copa Santa Catarina. Os jogadores emocionados aqui à beira de campo, galera. Campeão Coelho, campeão! Valeu! Olha aqui, galera, a festa do título, pessoal do Joinville. Tô aqui, ó, pisando no gramadinho aqui. Festa, pessoal ali comemorando. É, começou a técnica reunida aqui. Aqui, galera, olha que show de bola, que show aí, tá pisando aqui. Dá um beijinho aqui. Dá um beijinho na grama da Arena Joinville. Festa do título. Top demais. Olha a volta olímpica, a volta olímpica. Do lado dos jogadores aqui, galera. Jogadores no meio da torcida, olha que da hora aqui. Olha que da hora, galera. Esse aqui, final raiz. Torcida aqui no gramado após o jogo. A torcida foi comemorar. Os jogadores foram comemorar com a torcida entrou aqui na Arena Joinville. Pessoal passeando. Galera, comemoração raiz aqui. Fala aqui, como é que você fez isso aí no teu celular? O celular tava no bolso, fui correr na hora do gol, caiu, chutei sem querer.
E valeu a pena, o importante é o Jack valeu, campeão. Valeu, valeu, que isso. Celular é o caramba, vou né? Vou guardar essa hora aqui pra sempre. Essa é história. Tem que ficar com o Jack. Olha aí. Vou entrar no gol aqui, galera. Vou entrar no gol. Correr pro gol, correr pro gol. Dale, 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 dale. Pro gol. Porra, galera, eu tô aqui, ó. Olha onde é que eu tô. Tô dentro do campo aqui, ó. Vou dar um beijinho, peraí. Aqui, ó. Dale. Arena Joinville. Nossa. Vai ter sorteio de camisa do Joinville. Lá no Instagram. Vou deixar na tela aqui, ó. Arroba Einstein da Bola, meu parceiro Andrezão aí, torcedor do Jack, vai ter sorteio lá. Então pra concorrer é só no segundo link na descrição. Vai lá, vai perder essa camisa aí do Jack, campeão da Copa Santa Catarina 2020. Tudo nosso, normal em Santa Catarina, né? Nova, se chama. A resenha, galera. Foi que foi. Final de jogo na Arena Joinville, Joinville 1 Concórdia 0 e nos pênaltis o Joinville se sagrou campeão da Copa Santa Catarina de 2020. Que experiência legal, galera, né? Teve a festa do título ali, pude ir no gramado ali com os jogadores. Agradecer também o pessoal do OneFootball, né? Sempre fortalecendo a parceria, né? Podendo que a gente traga mais jogos e mais conteúdos para vocês. Então vai aqui, ó, primeiro link na descrição para acompanhar a Bundesliga de graça, Ligue 1, tudo. Agora sim, meus queridos, para fechar com o BK aqui, ó, Chicken Júnior. Forte abraço, até o próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Tamo junto.